matéria. Viram só que barbaridade, francamente não acreditei. Depois vi que era verdade, quem conheceu aquela cidade, hoje dela sente saudade. Atividade velha se acabou, com a sua destruição, muita gente não se conformou. Muitos deles perderam o que tinha, outros pra longe mudou. Muitos bairros em lugar bonito, no fundo das águas ficou. Não queria ver seu povo sofrendo. Construiu uma atividade nova, muito a ele nós agradecemos. O seu filho Luizinho é prefeito, a luta não está correndo. Cada instante pelo espírito de um nicho, na atividade nova está crescendo. Tem gente que ainda chora. Hoje ele é falecido, está junto de Nossa Senhora. Padrezinho Tarcísio Fernandes, que Deus tenha no reino da glória. Você é tudo para mim, na atividade da fé.